do Palmeiras. E ainda vão refazer o recadastramento de todos os torcedores, seguindo normas de conduta impostas pela própria Secretaria de Segurança Pública. Os torcedores deixaram-se crescer e não tomaram conhecimento que estava um monte de bandido no meio delas. Agora a polícia, em conjunto com a federação e as torcidas, vão ver as fichas de todo mundo. Se dever alguma coisa para a polícia, para a justiça, que pague, tá? E terminou agora há pouco o depoimento de mais de 7 horas do torcedor do Palmeiras, Adalberto Benedito dos Santos, que falou à polícia de São Paulo sobre a guerra no estádio do Pacaembu. Adalberto é acusado de matar o torcedor Márcio Gasparim da Silva, de 16 anos. Foram mais de 7 horas de depoimento e as imagens da pancadaria entre palmeirenses e são paulinos foram vistas e revistas por Adalberto Benedito dos Santos, que é o principal acusado das agressões a Márcio Gasparim, que morreu na última segunda-feira. Apesar das imagens, ele sustentou o tempo todo que bateu nas costas e não na cabeça de Márcio e que, enfurecido, atingiu o primeiro são paulino que viu pela frente. A polícia quer descobrir quem são os demais agressores. Adalberto vai continuar preso e não quis dar entrevistas. Bom, Adalberto vai ser julgado daqui a 3 meses, pode ser condenado de 12 a 30 anos de prisão. A justiça que tome a sua providência. Só que a polícia tem que fazer mais. Adalberto não matou sozinho, não. Tinha um bando com ele. É preciso identificar e pegar o resto. A polícia tem esse desafio